Salve galera do Integral TV, eu sou o Vitor Capial. Estamos hoje para um treino de membros inferiores com minha comadre Karen Hanokia. Fala Vitor, fala galera do canal do Integral. Hoje a gente vai mandar um super treino de membros inferiores na companhia da mais nova integrante do time Integral Médica, Obrigada, Ananda. Obrigada, gente. Prazer. Quem não me conhece, eu sou a Ananda Nogueira. Sou esposa do Matheus Donaire e eu vivo esse estilo de vida, né? Vamos dizer assim, esse lifestyle, que é o bodybuilding. Eu não compito. Já passou na minha cabeça, mas eu não sei se um dia eu vou subir nos palcos. Quem sabe, né? Aquele gostinho. Mas eu tô muito feliz de estar fazendo parte desse time que só tem campeões. Pra mim é uma motivação demais estar aqui. E a gente vai fazer agora esse treino de boas-vindas. Galera, hoje a gente vai mostrar pra vocês uma coisa bem legal que a Integral tá trazendo. Hoje o treino foi elaborado para a Karen, só que a Ananda, como ela não é atleta, ela admira esse lifestyle, a gente vai trazer mais isso para vocês ficarem mais próximos do treino de um atleta. Então, a gente vai mostrar como uma pessoa que não é atleta, mas segue o estilo de vida, consegue fazer o treino também com uma atleta profissional, que é o caso da Ananda e da Karen. E vocês vão acompanhar, e todas as dúvidas que a Ananda tiver, a gente vai tirar para ficar mais próximo de vocês. Acompanhem que o vídeo vai ser muito bom. Galera, quem nunca provou o BCA Energy tem que provar. Além de ter um sabor incrível, tá sendo o nosso pré-treino de hoje. Ele tem 200 mg de cafeína. Com certeza vai dar o suporte que a gente precisa para levar o treino no melhor nível até o final. Sente, tá sentindo? Isso, solta. Isso. Mobilidade, Vitor. Fazendo trabalho de mobilidade aqui, mobilidade de tornozelo e quadril, que é muito importante, soltando ali elipsoas e principalmente essa mobilidade de tornozelo, que ela vai começar a agachar. Isso vai ajudar bastante na execução do movimento e ela vai conseguir aproveitar mais sem ter o risco de se lesionar. Lembrando que isso aqui é para fazer em todos os treinos, antes de todos os treinos fazer um pouco do trabalho de mobilidade articular. Não, tá, procura. Cadê meu latinho? Onde eu deixei? Só pra saber. Aí volta um pouquinho, anda isso, joga o joelho de novo e faz a força com o quadril pro chão. Faz aí também. Sentiu bem? Volta um pouquinho. De novo. Aí. Isso, faz a força, volta um pouco de joelho, volta lá, aí vem de volta. Você tira o problema, mais um pouco esse joelho, pra você conseguir alongar mais lá. Aí, volta. Deixa eu ver de novo, tá, Ananda? Pode trocar de perna já? Pode. Aqui é melhor ficar com o pé. Assim ou tanto faz? Você vai estar trabalhando só aqui. Trabalhando, alongando aqui, as elipsoas que a gente fala para soltar. E esse trabalho que você faz com o joelho e mantendo o calcanhar no chão é para articulação do tornozelo só. Beleza? Lá o pé não vai influenciar em nada. Isso. Entra na posição de sumô, tá? Abre mais um pouco essa perna. Isso. A gente vai fazer um agachamento de sumô. Ananda, quero que você preste bastante atenção para você descer. O motor primário do movimento é o quadril. Então, o seu movimento para trás. Isso. Desce, desce, desce. Na hora de subir, eu não quero que você empurra.
com o calcanhar. Eu quero que você faça uma adução das suas pernas. Isso, mantendo o joelho pra fora. Sentiu o glúteo? Bora. 15 a 20 repetições pra aquecer. Rápido. Isso. Só ativando. Isso. Desceu, volta aí. Sem deixar fazer essa retroversão. Joga o bumbum lá pra trás. Boa. Vai ser um pouco mais firme. Isso. Hoje o treino vai ser mais focado em quadríceps e glúteos. Vamos fazer um treino de membros inferiores completos, mas mais focado em quadríceps e glúteos, porque é o treino elaborado para Karen, que já tem um posterior, assim, a gente pode se dizer, mais avançado do que essas outras partes dos membros inferiores dela. Então a Ananda vai entrar na roda hoje, fazer o treino da Karen. Esse exercício, por mais que pegue o quadríceps, a gente vai dar um ênfase totalmente no glúteo, ou não? Então, aqui ele já trabalha os membros inferiores completos, mas essa estratégia que eu uso, de você, ao invés de empurrar, que é o comum, você fazer uma adução, você consegue sentir mais seu glúteo. Mas você acaba trabalhando tudo. No agachamento você vai trabalhar nos inferiores completos. Vamos pôr o pezinho. Mas é melhor que você fique na verdade também. Pega esse preto. Galera, o legal desse vídeo é que hoje a Ananda vai fazer o papel do telespectador. Então ela vai fazer várias perguntas durante o vídeo, imaginando o que o pessoal tem de curiosidade. Então, por exemplo, Nanda, faz bastante pergunta mesmo. Deixa comigo. É, uma coisa legal que ela perguntou agora é se esse exercício pega bumbum, perna. Os exercícios multiarticulares, eles pegam tudo de forma geral. Aí, dependendo da execução do exercício, ele pega mais glúteo, ou mais quadríceps, ou mais posterior. Boa! Sente o bumbum. Você vai apertar os braços. Aí, Ananda, desceu, aperta. Aí, agora foi bom. Vamos. Aí, boa. Sou. Vem pra deixa. Quando eu falo pra você, não deixar o quadril cair. Ele vai lá pra trás, comandando o movimento. Você tem que ter o controle do movimento todo momento. Mais o quadríceps ou mais o glúteo? Mais os adutores. Tá. Pensa nos adutores, fechando. Aí. E aí. Mais dois. Mais um. E aí, tio? Ananda mete a marra igual a Donari? Mete a marra, fala e não treina nada? Hein? Igualzinho a Donari?
Fala, fala, e não treina nada, tio. Ah, é? Quer que eu conte um segredinho aqui? Não, Donaire treina bem. Eu vim pra cá pra treinar com o melhor. Então, eu trago ela pra treinar com as melhores também. Então, assim, é assim. Não só tem porradaria. É sem massagem. Não é pode... nós e os pró. É sem massagem. Ele não vai subir. Fechar isso. E o glúteo, pensa no glúteo toda hora. Boa! Aí sim, né? Aí você tá começando a subir. Toma mais. Boa. Mais três. Mais dois. Mais um. Quando a gente consegue essa consciência corporal, tipo, você consegue sentir realmente o músculo que você quer trabalhar, você concentra e vai. Porque, é o trabalho neural, né? Porque tipo, você tem que pensar já na hora que você estiver entrando no aparelho, né? Uhum. Se você já entrar disperso, seu treino não vai render, você não vai sentir. Então quando for treinar, principalmente glúteo, né? Principalmente glúteo. Pra mim, é um músculo assim, mais difícil. E assim, também quando a gente trabalha esses exercícios, uma coisa é você trabalhar um exercício isolado de glúteo. Agora, um exercício que você trabalha todos os membros inferiores, você precisa ter essa conexão para você conseguir ativar mais glúteo, entendeu? Então isso é muito importante. Tem quem treine agachamento e tem a sua quadríceps desenvolvida e não tem a glúteo. Porque na hora de subir o exercício, só sobe com a força no músculo predominante. No caso, se a pessoa tiver quadríceps, vai ser quadríceps. Então tem que ter essa conexão para conseguir distribuir. Mano, hoje tá foda, velho. Eu acho que esse monte de BCA energy que eu tô mexendo. Ó, de novo. Tem que ter essa conexão pra conseguir distribuir a força em toda a perna pra ficar bem simétrico. Se começar a mostrar, eu já vou pra lá, já. Isso! Bora cá! Yes. Continua fazendo aqui. Principalmente aqui, ó. Mais puxada aqui atrás. Pra você jogar mais lá. Fechou. Você acha que 10 anos? 10 quilos. Pode ir. 20, 25. Vai, vai. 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 20, 25, Vitor. Então vamos. Mais 20, vai. Mais 20? Dá de 15? Dá de 15. Isso. É, agora começou. Cai. Boa. Tô aqui, sem medo, hein? E. Bora. Vamos. Vamos? Bora? Mais dois, Anandinha? Boa, né? So, mais um? Ó, isso é pros marmanjos, as meninas estão agachando. As anilhas são finas, mas são 20 quilos, mais 15 quilos. 35 cada lado. As meninas, hein? Vamos, Cássio?
mais abertinho assim? Você vai se sentir mais confortável, você vai achar tudo que você pega. Porque eu comecei, eu fiquei na brisa aqui até agora, que seu quadril tá com probleminha até por causa disso. Você agacha com os pés mais abertos. Ah, agacha. Eu vi aquele vídeo nosso em Venice, toda vez que eu vejo ele, eu vejo você com o pé muito aberto. Você acha melhor fechar um pouquinho mais? Eu acho melhor você fechar um pouquinho mais, aí deixa as pontas dos pés abertas e o joelho pra fora, na mesma direção das pontas dos pés. Isso, fácil. Dois. Três. Quatro. Boa, cá. Cinco. Sozinha. Seis. Sete. Isso. Oito. Dois, quatro. Nove. Conectado. Toda hora. Três. Dois. Mais um. Aí foi. Mais um aqui, né? Mais uma, né? Foi muito fácil. Devia ter feito mais cara feia aí, ó. 40 quilos cada lado agora. 40 quilos. Se você não agacha com 40 quilos, a menina vai passar o carro. Sinto me dizer que você está fazendo errado. Uhum. Confia, subiu. Fácil. Bora! Bora! Vamos! Bora! Mais três, sem você, vamos! Isso! Dois! Quatro! Foi! Bora cá. Bora. Mais um. Galera, agora vamos pro segundo exercício. Fazer um sumô. Tá vendo as caixas? Que seria o obstáculo para você ter uma maior amplitude. Como a gente tá trabalhando com foco em glúteo e em quadríceps, por isso que eu enquadrei o sumô com esse acessório, ao invés de fazer o sumô direto do chão. Bora lá? Uma variação aqui, né? Não passa no meu dedo, não passa no meu dedo. Vamos! Foi! Perde essa conexão, só o bumbum, pensa só no bumbum. Desce. Mais dois. Isso! Mais um. Lá embaixo. Ótimo. Andinha, mesma coisa. Joelho junto com a ponta do pé. Ó, cabeça. Isso. Deixa tudo mais pra baixo. Aí. Pô. Boa. Seis. Sete. Não solta o bumbum. Deita mais o peito. Oito. Mais quatro, Nandinha. Bora. Três. Mais dois. E solta o bumbum. Só mais um. Ah, boa. Isso é bom, né? A gente sempre fica lembrando, tipo, do bumbum, porque na hora ali você acaba perdendo, né? Essa concentração. E pra mim, o glúteo sempre foi o treino assim, mais difícil por causa da mente, né? A gente tem que estar muito concentrado. E, tipo, agora, de verdade,
Vai fazer uns 6 meses pra cá. Agora eu falo que eu tô aprendendo a treinar glúteo. Porque antes eu só ia treinar, chutava, baixava. Treinava de qualquer jeito, sem você prestar atenção nos movimentos. Exato. E o glúteo sempre foi esse meu ponto fraco. No quadríceps eu sinto assim que vai. Mas no glúteo a gente tem que ter essa conexão, né? Sim. É, o glúteo é a dificuldade da maioria das meninas. As meninas sabem aí. Sabem. O quanto é difícil ativar o glúteo. Eu acho que uma boa dica, pelo menos funcionou pra mim, Nanda, é quando você for fazer um exercício isolado de glúteo, fazer ele bem devagarzinho e às vezes até colocar a mão pra você ver se você tá trabalhando a parte que você quer. Quando a gente toca, né, a gente toca na musculatura, porque aí você consegue, você até a K mesmo, quando ela tá fazendo, eu toco no músculo que ela tá treinando, porque ela vai conseguir sentir ali, ela consegue se concentrar mais. Então é esse toque que a Karen tá falando, é que você tem uma sensibilidade maior, você já vai com a cabeça, com o neural direto naquele ponto, e aí você consegue trabalhar mais. Você lembra de fazer aquela conexão. E o importante é lembrar que o glúteo, ele é dividido em algumas partes, e a parte superior é a parte mais difícil, falando de uma forma mais prática aí pra vocês, é a parte mais difícil de ativar. Então quando você coloca a mão, por exemplo, num glúteo cabo, você consegue sentir ele trabalhando. O legal é fazer com menos carga, até você perceber que você já tem total controle do seu corpo. É bem difícil, mas é possível, e quando você conseguir fazer isso, você vai notar uma grande evolução. Bora! Só com carga. 6, 7, 8, bora, cara. 9, só mais 3, concentra. Mais 2, só mais 1. Aí deu. E aí, bora sim. Galera, não se ilude que é fácil. Que não é fácil, não. Isso, mantém o mundo conectado. 5, boa, né? Vamos, Nando. 6, vamos. Tá fácil, vai. 7, vamos. 8, bora, Nandinha. 4, mais 3. 2, só mais 1. Aí deu. Ó, uma coisa interessante pra falar. A Karen, ela é uma menina muito forte mesmo, força de carga. Então você vê no exercício desse a diferença da execução das duas. A Nanda, ela deixa o peso bater no chão porque você meio que pega uma força elástica. Exato, ela pega um impulso. A Karen, ela controla o movimento a todo momento. Ela não pega esse impulso. O músculo dela tá toda hora ali conectado, ativado. Então assim, isso é uma coisa, por quê? Pra Nanda, essa carga já é uma carga um pouco mais elevada. Mas ela tá conseguindo fazer também. Pra Karen, já é uma carga que ela tá acostumada. Então isso, a gente vai tentando melhorar na Nandinha. Tentando melhorar cada vez mais. Isso é bom, porque a gente vai pegando esses toquinhos, né? Sim, que faz uma diferença enorme na execução. Exato, exato. E a Nanda é forte, viu? Que é, ela tá forte, representando. Eu nunca tinha visto a Nanda treinar. É verdade. Vamos, cara. Um pulo só. Bora. Mais 2. Mais 1. Aí deu. Fácil, fácil, fácil. Vou de lado. Deixa eu pegar estufado. Subiu. Aí, ótimo. Boa, né? Tá fácil, vambora. 7, pode bater, deixa bater no chão, vamos. 8, mais 4. Mais 3, sem jogar esse olho pra dentro, presta atenção. Show, mais 2. Vamos. Só mais 1, só mais 1. Ah, muito bom, muito bom. Muito bom. Boa. É muito bom treinar.
uma companhia que te puxa. E quando você tá sozinho, você auto-se sabota. Sim. Né? Porque a hora que você vê que começa a ficar difícil, ou começa a travar, você fala, não, tá bom. Acho que já deu, né? Acho que já deu. É. Então é muito importante você ter uma parceria no treino, mas que, tipo assim, te ajude. Não te coloca pra baixo. Teve uma preparação que eu treinei com o Victor quase todos os meus últimos meses. E eu senti uma evolução incrível. Quando você tem alguém pra te puxar, quando você já não aguenta mais, porque a nossa mente cansa primeiro que o nosso corpo. Quando você tem alguém pra dizer, não, vai que você ainda faz mais. E te coloca mais umas, é quando você sai daquele treino destruído, que você sente que realmente o negócio funcionou. É aí que acontece a evolução, principalmente quando você já treina muitos anos e você fica sempre num efeitinho, né? Zona de conforto. Exato. Quando tem alguém que te estimula, é outro nível. Sim. Essa preparação da K foi muito, muito boa mesmo. A gente conseguiu pegar o último, acho que os últimos dois meses, né? A gente teve uma regularidade nos treinos e assim, o físico apresentado dela foi bem diferente. Porque é isso que ela falou, na hora que você tá treinando sozinho, você chega ali, você faz uma, outra a mais, mas às vezes com a pessoa ali do seu lado, você faz cinco a mais. Então você não tem essa auto-sabotagem, você tem que fazer, tem uma pessoa te cobrando aquilo. Então por isso que ela conseguiu chegar num físico melhor, mas também sem tirar o mérito dela, né? Que com certeza ela batalhou bastante pra isso. Isso, dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Boa, cá. Vamos, cá. Sete. Sou. Vamos. Mais três. Bora. Mais dois. Mais um. Fácil. Fácil pra ele, né? Galera, nesse vídeo eu vou ficar bebendo um shapinho seco pra vocês. Fica pra próxima, que eu tava em off e a preparação começou agora. Então, tô devendo essa. Quatro. Boa. Boa. Vira pra fora. Pensa nisso. Deixa cair. Sou. Bora. Mais três. Mais dois. Sou. Mais um. Foi. Meu dia é ruim. Oh, meu dia é ruim. Brava. Donário tá fazendo trampo, parabéns. Tem um professor em casa, né? Donário tá criando monstrinho. Parabéns, Donário. Olha aí o criador chegando. O que, que você tava? Eu escutei meu nome lá de longe. Ele tava falando que você tá criando um monstrinho aí. Ah, falei pra ela. É obrigação dela aguentar. Não vai passar vergonha. Mano. Você tá sabendo. Tá representando. Então tá bom. Ô, Donário, tipo aquela, né? Eu, quando era mais. Eu sou o filho mais novo. Meu irmão sempre falava: se apanhar é na rua, vai apanhar em casa. Apanha em casa é. Dobrado. Se não aguentar no treino, vai treinar de novo. Com você. Vai treinar comigo de novo. Então, ó, tô bonitinha, tá bom? Tá representando. Tá de parabéns. Acho que eu vou lá pegar o colchonete, o que você acha? Ai, colchonete é coisa de... Não, mas pega aqui no... Ah, pega aqui nesse ossinho. É o osso que machuca. A gente é menina, vou dar um desconto, né? Calma. Ah, sabe a minha opinião, né? Luvinha, vai usar luvinha agora. É luvinha. Fica roxo, chega a rala. Dá almofadinha então, né? Pode pegar. Pega lá. Vou liberar essa, viu? Galera, vamos pro terceiro exercício agora, o hip thrust ou elevação pélvica. Agora voltando ali no foco em glúteos. Olha que chegou reforço. Vamos junto. Já entra na fila. Fala pra mim se não é pra eu inaugurar com chave de ouro, gente. A Karen, a Fran e a Isa. Quero mais nada, né? E todo mundo fazendo treino de glúteo, né? Ai, que mesmo. Quer pra subir mais, quero mais um alto. Aê, calcanhar aí no chão. Calcanhar empurra, vem no máximo.
Boa, voltou. Sem esse tranco. Vem já. Aê! Vamos, cá. Boa. Vamos, cá. Sou, bora. Bora. 3, 2, mais um. Mais um, foi. Boa sorte, né? Uma coisa também pra gente falar aqui, Ananda. Na hora que você for subir, os seus eixos, ombro, quadril e joelho, ele fica alinhado. Não vá com o quadril mais pra cima, que aí você perde essa conexão do glúteo. Aqui o seu pé tá fora, aí pouca coisa, você só vai fazer força com o calcanhar, tá bom? Ó, parou? Põe seu pé um pouco pra trás. Aí. Um pouquinho mais pra trás, só. Aí. Boa. Bora, Leandrinho, isso aí. 3. 4. Isso, perfeito. 6. Só o calcanhar. Tira essa ponta do pé do chão. Aí fica melhor. Boa. 3, Leandrinho. Mais 2. Sou, mais 1. Deu? Sinto mais forte, mais segura, né? Fazendo Smith. Sim. No livro é muito mais difícil, é bem né? Mais difícil. Você precisa ter um controle, ter um abdômen um pouco mais fortalecido também, o quadrado lombar. Tá, põe o pé um pouquinho pra trás, só. Aí. Aí, não joga muito. Boa, cá. Só, eu vou ter um braço esticado. Vou colocar na bala. 3, pode acelerar. Deu. Um pouquinho pra trás, né? Aí. Foi. Boa. 2. 3. 4. 5. 6. Isso. 7. Bora. 4. Bumbum. Isso. Aperta o bumbum. 2. Bora. Mais um. Oi! Oi! Você consegue descer mais? Pra trás. Aí, tá bom, cara. Agora tá bom. Você deixa ele mais pra trás. Aí. Boa, cá. Mais 2. Estou com você. Mais 1. Foi. Tá bom. 2. Parou. Põe o pé mais pra trás um pouco. Aí. Boa. 4. Você entra no bumbum. 5. Vamos? 6. 7. 8. 9. 2. Mais um. Foi. Ó.
Repare que aqui eu vou alinhar os eixos articulares da cá. O quadril, o joelho e o tornozelo, eles estão na mesma linha. Então, aqui você, quando você mantém os eixos alinhados, você não vai conseguir passar de 90 graus. Aqui eu tô dando foco em quadríceps, então vocês vão ver a diferença que dá, porque você vai conseguir ativar mais essa parte. Bora lá? O que tá acontecendo aí? Tem ninguém suando aqui. Eu já fui me secar pra trazer minha dignidade de volta. É truque. Certinho. Quarto. Bora. Seis. Sete. Bora. Oito. Bora. Nove. Só mais três. Tá fácil. Sou. Mais dois. Vamos cá. Mais um. Deu. Fechou. Próximo eu vou tirar o tênis. Joga a bunda lá atrás. Vou vir o tronco aqui. Aí vou tirar aqui. Isso. Vamos. Seis. Isso. Oito. Mais três. Mais dois. Mais um. Fechou. Meu, eu tomei 2 BCA Energy antes do treino, 200 miligramas cada um. Acho que tô com o coração assim, ó. Você não tá muito diferente não, fui acompanhar. Não, você se respira, você deixa o coração bater. O BCA Energy, na hora que eu vi a lata ontem, a gente tomou uns 2, 3 à noite, na hora que eu olhei, 200 miligramas de cafeína em cada lata. Perdi o sono, acabou. Só de ler, acabou o sono. Eu lembro na feira, os meninos tomando, né? Aí no dia seguinte os meninos, meu Deus, era logo que lançou. Eu fui dormir 4 da manhã, eu fui 5, a galera tudo perdeu tudo o sono. Tudo tomando cafeína, achando que ia tomando seu PCA. Você acha que tá tranquilo? Ontem eu fui dormir, já era mais de 5 horas da manhã. Ah. Eu queria conseguir gravar no de baixo. Só pra me sair bem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, calcanhar, oito, não tira o calcanhar dali, mais três, tão junto, dois, mais um, aê, tá dissolvido ali, estupido bem. Bora. Boa, né? Vamos. Seis. Sete. Bora. Oito. Nove. Mais. Dois. Mais um. Boa. Muito bom. Quanto você tem de altura, cá? 1,61. 1,60. Mais no Nico. Quanto você tem? 1,58. Aí a gente dá aquela mentira, não em 60. Quase 1,60. Bora. 3. 2. Mais um. Aí. Bora, nada. 4, 2, mais um. Quatro, hein? Bora. Vamos cá, a última, bora. Bora. Vamos. 2, isso. Vamos. 6, sem tirar o calcanhar. Vamos. 7, bora. 8. 4, isso. Vamos. 3,
Tá fácil. Dois. Ela aguenta mais cinco, um. Vai. Vamos mais cinco. Cá. Bora. Vamos, cá. Cinco. Vamos. Quatro. Três. Dois. Vamos. Fechou. Aí. Eita. Desce. Boa. Mais. Tá fácil. Não para, não para. Cinco, quatro, três, dois, só mais um. Dois drops, tá? Dois drops. Desce, drop, desce, drop mais dois. Tá bom aí? Vou comer todas as coisinhas da geladeira. Ó, não tô brincando. Cinco repetições só. Vou tomar todo o seu whey. Eu vi onde você escondeu as barrinhas, viu, Vitor? O Vitor tá pegando as barrinhas e escondendo ela, que ó, já me liguei. Ai, vamos lá. Vai, dois, aí sim. Três, bora. Quatro, isso. Cinco, seis, sete, oito, nove. Lá em cima, dez, soltou? Ai, sério. Vamos, cinco, quatro, Vamos. Três, lá em cima, pera. Quatro, vai, foda-se. Cinco, dois, um. 3, 2, 5, 4, 3, 2, vai. 2, 3, 4, vamos. 5, 6, bora. 7, chuta. 8, 9, 8. Tem o máximo que você consegue. Peça. Isso. Dois. Isso. Três. Desse jeito. Quatro. Cinco. Seis. Boa. Sete. Oito. Nove. Foi. Descansa. Um. Dois. Três. Dois. Um. Dois. Três. Quatro. Isso, Ananda. Cinco. Seis. Sete. 8, 9, boa. 5, 4, 3, 2, foi. 2, boa. 3, 4. Bora! Aê! Vamos cá? 3, bora? 4, 5, 4, 3, fácil, 2, 1, 5, 4, 3, 2, vai, 1, 2, vamos cá? 3, 4, 5, 6, 7, 8, bora cá, outra, 8, 3, 2, 1, foi. Dois, vamos pô, sozinho, lá em cima. Chuta, cara. Lá em cima, 4, chuta. 5, chuta. 6, chuta mais. 7, bora. 8, 9. Ó, não solta de uma vez. Solta, seu glúteo chega até abrir. Tenta controlar, mantém, faz força, segura pro seu quadril não sair dessa posição, seu quadril tem que ficar encostado. E aí você chuta lá pra cima. Bora. Vamos. Bora. Você aumenta o dois, peso, né? Não. Três. Quatro. Cinco. Seis. Bora. Sete. Vamos. Dois. Bora, né? Mais um. Dois. Subiu o peso dessa desgraça aqui.
Volta. 5, 4, 3, 2, vai. Bora. 2, vamos. 3, 4, 5, controla. 6, bora. 7, vamos. 9, bora. 5, 4, 3, chora depois. Vai. Vamos, sem chorar. 1, 2, valeu. 3, vamos. 4, bora nada. 5, 6, mais 4. Vamos. Volta. Vou falar que tá leve aqui. Graça! Não tenho mais força. Eu tava tentando manter a dignidade nos outros exercícios. Vamos. Agora já foi. Acabou. Fecha a cara e vai, tá? Sou 2. Sou 6. E 6. Agora 7. 9, mais 1. Caralho. 4, 3, 2, 1, volta. 1, 2, 4, bora, cara. 6, 7, 8, 9, 5, 4, 3, 2, 1, bora. 10, 10 últimos. 10 últimos, lá em cima. 1, aqui, 2, vamos. 3, tem que jogar na minha mão. 4, não vou contar se não tocar. 5, 6, 6, 7, 7, sozinha. 8, vamos. Bora, falta 2. Mais 1. Não foi, não foi. Mais 1. Volta. Mais 1. Deu. O pior de você ver isso é que você sabe que você é a próxima. Eu não conhecia esse seu lado. Eu gosto. Você que é bom. Guarandinha, última série, hein? Deixa tudo aqui. Vamos! Bora! Mais força! 1, 2, vamos! 3, 4, bora! 5, isso, lá em cima, 6, 7, 8, 9, mais 1, deu, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 1, 2, vamos, 3, 4, 5, 6, 7, bora, 8, 9, vamos, 5, 4, 3, 2, 1, minha mão, senão não conto. Vai, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 7, 8, 9, 9, não tocou. 9, 10. Galera, ia rolar um bate-papo aí no final do vídeo. A gente ia responder várias perguntas e respostas, contar várias surpresas e tal. Mas o Victor acabou com a nossa vida. Então agradeço a ele porque o vídeo acabou aqui. Fica, fica pro próximo vídeo, mais o conteúdo. Mas eu queria agradecer ao Victor por esse treinão. Foi o nosso primeiro de muitos. Primeiro de muitos, com certeza. AK. Gente, é um prazer gigantesco. Prazer, tá é treinando nossa. Com uma pro, não é pra qualquer um. Ah, obrigada, você mandou benzaço. Valeu. Esse foi o treino das meninas. Se inscreve no canal, deixe seu like, compartilha com a galera. Vem pro Integral TV. Tamo junto.